Olá a todas e todos. Já faz um tempinho que eu tenho vontade de gravar um vídeo sobre algumas ideias que eu tenho sobre a comédia. Importante dizer, obviamente, eu não tenho a menor condição teórico-conceitual de voltar à comédia no sentido lá grego e daí por diante, porque isso tem uma sofisticação, uma relevância, uma grandeza que obviamente eu não conheço e não estudei, né? E portanto, assim, eu queria falar um pouco da comédia, mas do ponto de vista muito mais simples, de um ponto de vista muito mais simples, mas ainda assim eu acredito que produtivo, a partir de uma entrevista que eu li há muitos anos atrás do Charlie Chaplin. Eu li ou ouvi, já não me lembro tão bem, em que ele dizia o seguinte: que a situação cômica se produzia quando o outro era exposto ao ridículo. Portanto, há um nexo, vamos dizer assim, entre, pelo menos na proposição do Chaplin, né, entre a situação cômica e a exposição do outro a algum tipo de fragilidade, que ele não pode evitar. Pensando um pouco nos filmes do Chaplin, em particular, nos cartoons antigos, vamos dizer assim, né, tipo Mickey Mouse, Tom e Jerry e por aí vai. Eu sempre fiquei com a impressão que a situação cômica se produz da seguinte forma: há uma ação que se desenrola, ela sofre uma ruptura, e a personagem que é objeto dessa ruptura, desse corte, ela, apesar de estar progredindo no situação, no sentido de uma situação que ela não deseja, ela tenta recompor o equilíbrio de forma a voltar ao estado anterior, né? Então, uma coisa acho que todo mundo já viveu ao longo da vida, né? Por exemplo, quando uma pessoa que está ao seu lado, à sua frente, começa a cair, né? Veja, ainda que do ponto de vista racional a gente saiba que aquilo não tem graça alguma, no final das contas, a gente acaba sendo tomado pelo riso, porque a situação em que a pessoa se encontra, em que pesa a gravidade dela, muitas vezes, né, ela é patética, né? Então, veja, eu quero aproveitar essa moldura, esse quadro, para desenvolver a seguinte ideia. A pessoa exposta à condição patética, ao ridículo, vamos dizer assim, né, na cena cômica, ela ocupa um lugar, que é o lugar do desequilíbrio, na lógica que eu estou perseguindo aqui, né, e que a permite ver o mundo de uma outra perspectiva, que não é a perspectiva regular, normal. Ou seja, ela está em desequilíbrio, está se dando conta desse desequilíbrio e se percebe sozinha nessa tendência de fato, produzir, se ver produzir uma ação que é contra o seu desejo, né? Faço aqui uma segunda aproximação, né? Essa é a situação, em particular, muito própria do ser humano frente à condição de sua própria morte, não? Ou seja, todos nós tendemos à morte, mas, de um modo geral, eu diria que a imensa maioria das pessoas não aceita essa ideia. E ainda que pateticamente, nesse sentido que eu expus a vocês, ou seja, de um desequilíbrio que se produz e que não pode ser recomposto com equilíbrio, a gente luta desesperadamente contra a morte, né? Desde sempre, nas situações agudas, a situação, por exemplo, né, da pessoa que se vê diante de uma ação violenta e tenta por todos os modos se safar dela e daí por diante, é um treco muito estranho. E veja, e não deixa de ter, ainda que de forma sombria, esse aspecto, vamos dizer assim, cômico, né? Para quem está do lado de fora, obviamente, né? Agora, veja, se a pessoa exposta ao ridículo, à situação patética, ela de alguma forma atravessa essa situação sob a perspectiva de um lugar, por exemplo, essa perspectiva da morte próxima, da morte que se aproxima, né? Ela vê o mundo objetivamente de outra forma e vê de outra forma a partir do seu próprio desequilíbrio, vamos dizer assim, né? E portanto a situação patética, ela é, por incrível que pareça, extremamente produtiva, né? Razão pela qual eu acredito que a figura do clown, do palhaço, do Pierrot, do valete, elas têm essa aura incrível,
Porque, no final das contas, ao sobrepor ao seu rosto a máscara, o palhaço ele assume uma outra perspectiva diante da vida, objetivamente falando, né? E curiosamente, se isolando na figura engraçada, ridícula, patética, fazendo às vezes de palhaço, ele é ao mesmo tempo uma espécie de espelho. Ou seja, todos nós, queiramos ou não, nos vemos no palhaço, porque a condição de ser patético atravessa a nossa vida o tempo todo. Então, isso, como disse, no meu modo de ver, tem uma condição produtiva, ou seja, esse colocar-se no lugar ridículo, no lugar patético, né? Acho que do ponto de vista dramático, isso é evidente, né? Ou seja, existe todo um gênero que é antiquíssimo e que está, de alguma forma, implicado com a produção dessa natureza de dramaturgia, mas mais recentemente, de maneira até curiosa, né, lendo Byung-Chul Han, num livro que chama As Não Coisas, né, eu me deparei com uma coisa muito interessante, que é uma citação que ele faz do Deleuze, e que eu quero, de alguma forma, ler para vocês, para que a gente possa se dar conta da qualidade dessa produtividade no lugar ridículo, do lugar ocupado pela pessoa que aceita se colocar na condição do ridículo, como é o palhaço. Acho que vocês vão poder perceber nas colocações do Deleuze, né? A rigor, aceitar-se como ridículo, colocar-se, por exemplo, na perspectiva da morte, e nisso o Kafka é textual. De algum modo, ele diz que sempre escreveu sob a perspectiva da morte e, portanto, de um lugar que é um lugar que não é o lugar da normalidade, não é o lugar em que a gente ocupa habitualmente. Essa circunstância, esse colocar-se nesse lugar, é uma coisa extremamente produtiva. Então, vou ler a citação do Deleuze e termino por aqui, no sentido, talvez, de pensar que a gente que se toma tão a sério, né, o tempo todo, talvez devesse, ou devêssemos, né, assumir uma outra perspectiva, que é a perspectiva de rir de si mesmo, né? E, em rindo de si mesmo, acolher com mais simpatia aquilo que parece descabido, obtuso, impossível, absurdo, bizarro. Se aprende muito com essas coisas também. Então, vou pegar aqui a citação. Diz Deleuze: de acordo com Deleuze, a filosofia decola com um faire l'idiot, fazer de si mesmo um idiota. Não é inteligência, mas um idiotismo. Desculpa, vou voltar. Não é inteligência, mas um idiotismo que caracteriza o pensar. É grandíssimo, né? Todo filósofo que produz um novo idioma, um novo pensar, uma nova linguagem, é um idiota. Ele se despede de tudo o que foi. Ele habita esse patamar imanente do pensar virgem, ainda sem descrição. Com Ferley de Yo, o pensar ousa saltar para o completamente outro, para o não conhecido. A história da filosofia é uma história de idiotismos, de saltos idiotas. O velho idiota queria evidências a que ele chegasse por si mesmo. Enquanto isso, ele duvidava de tudo. O novo idiota não quer nenhuma evidência, ele quer o absurdo. Isso é um quadro completamente diferente do pensar. A inteligência artificial, arremata aqui o Byung-Chul Han, não é capaz de pensar, porque ela é incapaz de faire l'idiot. Ela é inteligente demais para ser idiota. E, fechada a citação, acrescento: ela não é idiota o suficiente para ser filósofa. É isso aí, gente. Um abraço, até mais. Tchau, tchau.